Ainda nos Estados Unidos, um juiz de Nova York considerou o ex-presidente Donald Trump responsável por fraude. Segundo o documento, o Trump, os três filhos dele, as empresas e executivos das organizações Trump fraudaram credores, seguradoras e bancos. A justiça disse ainda que o republicano recebeu benefícios financeiros substanciais, incluindo 150 milhões de dólares, sob forma de taxa de juros. A decisão foi tomada dias antes de Trump ir a julgamento. O ex-presidente terá que pagar 250 milhões de dólares em indenização. A decisão é um golpe para Trump, depois que ele foi acusado de inflar os valores dos campos de golfe, hotéis e casas em Mar-a-Lago e Seven Springs.